Olá, está começando o programa A Bíblia. Sou o padre Alisson Parro, mestre em teologia bíblica, e vamos juntos embarcar na reflexão da palavra de Deus. Neste programa nós falaremos por que setembro é o mês da Bíblia no Brasil. Nós estamos chegando ao final deste mês, depois desses vários programas diários que tivemos aqui na Rede Vida Televisão. A pergunta, ou a resposta a essa pergunta é bem óbvia. É porque no dia 30 de setembro nós celebramos São Jerônimo, que é tradutor da Sagrada Escritura. Mas, claro, não foi só por causa de São Jerônimo, teve toda uma história por trás do mês de setembro. Em 1947, nós tivemos inclusive o Dia e a Semana da Bíblia no Brasil, e aí, depois do Concílio Vaticano II, o documento chamado Dei Verbum, que é fruto do movimento bíblico. O que é o movimento bíblico? Dentro do seio católico, teólogos católicos, que defenderam a dimensão dos estudos bíblicos, que a Bíblia pudesse ser popularizada entre os católicos. Porque depois da Reforma Protestante, acontecida em 1517, em uma briga sempre ambas as partes perdem. E a Igreja Católica, ao falar sobre a dimensão do magistério, impedindo leituras subjetivistas do texto bíblico, às vezes não possibilitou o grande acesso da Bíblia aos fiéis. Muitos liam apenas uma espécie de história sagrada. Eu tive esse contato, essa realidade em vários países do mundo por onde eu passei, e as pessoas dizendo isso. Então, depois do concílio, a Dei Verbum exatamente falou isso, de se fazer traduções da Bíblia em parceria com pessoas pertencentes a outras denominações cristãs, sejam do protestantismo tradicional ou da ortodoxia, do Oriente, para que a Bíblia realmente fosse fonte, inclusive, do ecumenismo. Porque uma coisa é verdade, o que aproxima as diversas correntes cristãs, as suas três grandes tradições, os ortodoxos, católicos romanos e os protestantes, que nós aqui no Brasil chamamos de evangélicos, é a Sagrada Escritura. Tem, sim, uma certa discussão sobre o conjunto dos livros, principalmente do Antigo Testamento, mas do Novo não tem. Então, você conhecer a Bíblia, rezar junto, é caminhar para a unidade, é deixar de lado as diferenças e ver aquilo que nós temos em comum, contribuindo para que cristãos realmente pertencentes a segmentos diferentes possam lutar por coisas em comum dentro da sociedade, inclusive de suas comunidades eclesiais, para que se supere toda a forma de fundamentalismo, de rixas ou de brigas históricas que infelizmente existiram ao longo dos últimos 5 séculos ou 10 séculos, se pensarmos na divisão entre ortodoxos e católicos romanos. Então, o mês de setembro, ele começou em 1971 por iniciativa da Arquidiocese de Belo Horizonte, as Irmãs Paulinas, vindo dentro desse contexto da Dei Verbum, que falava realmente sobre a palavra de Deus. E aí, depois de 5 anos, em 76, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil resolveu estender setembro como o mês da Bíblia para todo o Brasil. Então, desde 71, praticamente, nós temos aí 51 anos com essa tradição de setembro enquanto mês da Bíblia. Mês da Bíblia não foi pensar para ficar entrando Bíblia na liturgia, como muitas comunidades fazem. Primeiro lugar, o que só entra na liturgia é o evangeliário. Não, está incorreto isso do ponto de vista da dinâmica litúrgica. Mês da Bíblia é para estudar a Bíblia, é para fazer estudos bíblicos. E agora a dinâmica da CNBB, qual que é? Um ano se estuda um texto do Novo Testamento e um outro ano se estuda um texto do Antigo Testamento. É sempre assim. E esse material, ele é disponível com antecedência para as comunidades, no site da CNBB, a Diocese também fazem essa realidade. Então, o ideal é o seguinte: mas a finalidade da leitura do mês de setembro não é ler a Bíblia simplesmente por ler, é ler a Sagrada Escritura, aquele texto proposto, à luz de uma determinada realidade pastoral. O que aquele texto, meditado como comunidade, ajuda a própria comunidade na sua experiência pastoral no seu dia a dia. Muitas comunidades já têm essa tradição de setembro sempre estudar a Bíblia, e isso é vantajoso, é valioso para essas comunidades, mas tem muito trabalho a se fazer. Você pode perguntar: na minha comunidade, em setembro, se estuda o livro proposto pela Conferência Nacional do Brasil? Por minha experiência, em muitas comunidades ainda isso não é possível. Então, nós temos um grande caminho, mas graças a Deus, nesses mais de 50 anos, o mês de setembro tem produzido muitos frutos, popularizado o estudo bíblico. Na nossa diocese aqui, por exemplo, nós vamos fazer esse estudo sobre o texto proposto para o mês de setembro, que é o livro de Josué, e você também pode ter acesso a isso por meio das reflexões nos sites da CNBB e nos sites da internet. Então, não deixe de fazer, busque entender que o mês de setembro é o mês da Bíblia, por causa toda essa tradição, mas também por causa de São Jerônimo, que, com o seu jeito de ser, nos aponta para a necessidade
de valorizar o texto bíblico na nossa tradição católica. Foi uma alegria poder falar e refletir sobre o livro sagrado na sua companhia. Que Deus sempre nos guia para termos uma profunda reflexão de sua palavra e que sejamos sempre firmes em seu caminho. Te vejo no próximo programa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.